We are here today for one more dialogue of the Action for Reset. Here it's 10 o'clock in the morning. Francisco Ventura, Nona Chiquinho, Felipe Zapson, and Vera Coelho, myself. We are in São Paulo, Brazil. São Paulo, as you may know, is a very big city with more than 12 million inhabitants. And Felipe traveled about 1 hour from his house in Vila Madalena to Chiquinho's office at the Human Rights Center in Sapopemba. So in the district of Sapopemba, where they are now, more than 50,000 citizens live below the poverty line in poor areas with broken water or sanitation. Sapopemba was heavily affected by the pandemics, appearing in the sad position of having the most COVID-19 deaths in the city of São Paulo. And the city was the epicenter of the Brazilian pandemics. And as you know, Brazil was one of the countries having most deaths in the world. So it's really a big crisis. And faced with this crisis, leaders in Sapopemba, who have long fought on different fronts, came together and organized the Brigade for Life. And we will speak about the Brigade today, which is helping to tackle the pandemic by defending rights, demanding accountability, supporting public officials, while also promoting teaching and learning from the population. When Rovliv talked about this series of conversations and suggested that it would be nice to bring on board those who are in the thick of practical change to talk about what has inspired them, Felipe and I immediately thought about Chiquinho. You know, he lives in the region of Sapopemba since the 70s, so for a long time. And at that time, he became a member of the Church Community Association and began to teach children at the Iguaçu slum. At that time, he also worked in a factory and became a union and a PT, the Workers' Party member. So, and during the 80s, he worked and studied, and he obtained a degree as a social worker. Next, he was invited to help in the district management and began his career as a public manager. And in 2007, he started to help managing Sapopemba's Human Rights Center. That is where he is now today speaking with us. So he has a story of participating in associations and social and political movements and institutions. So it's a very rich story. And during this year, so from the 70s until today, important change happened in the Brazilian political scenario. The country moved from a military regime to democracy. Social movements made a long journey from their initial demands for rights and dignity to a much more sectorial and institutionalized participation. For example, today we have the housing, the educational movements. So, a different scenario. In more recent years, also we have new agendas that came in as the human rights, tackling racism and other inequalities. So the pandemics really opened a new perspective for those activists as Chiquinho, who for a long time were pointing out the importance of bringing all these different movements and agendas together. The Brigade for Life is part of this vision. You know? So the dialogue that we'll start now will happen in Portuguese. So Felipe Zabson and I will be facilitating the conversation. And as researchers from SEBRAP's Citizenship, Health and Development Group, we have been for more than 20 years learning about social mobilization, public policies and democracy in Sapopemba and other similar places. So it's great to be together today speaking about what's going on. So let's start, Felipe, please. Thank you, Vera, for your comments, for your introduction. E obrigado, Chiquinho, por estar presente aqui para conversar conosco. Chiquinho,
Você que acompanhou a trajetória das várias lutas sociais desde os anos 70 até hoje, gostaríamos de ouvi-lo sobre as mudanças na pauta e nas lutas dos movimentos que você viu durante esse período. E também sobre as renovações nas lideranças e nas formas de liderar. Você poderia comentar sobre o que mudou? Bom, eu vou iniciar falando um pouco do bairro de Sapopemba no passado, nos anos 70. Nos anos 70, Sapopemba era um bairro dormitório, um bairro em que os trabalhadores saíam da região para ir trabalhar nas indústrias do ABCD e na cidade de São Paulo. Sapopemba era um bairro de muitas carências, moradias precárias, é o que prevalecia, muitas favelas até hoje existem, faltava água, luz, saneamento básico, barracos das favelas, em encostas e beira de rios, havendo soterramento de pessoas. Faltava saneamento básico e faltava asfalto. Frente a essa realidade, nos anos 70, a partir das comunidades eclesiais de base, começam diversos militantes a se organizarem e reivindicarem melhorias para os bairros, melhorias nas condições de vida. Então, surgem esses novos sujeitos. Nessa configuração de um bairro com essa característica de Sapopemba, mas também acontece na cidade de São Paulo, de uma forma em geral. Esses movimentos, além de lutarem por melhorias, melhores condições de vida, também tem que se lembrar que pensava-se muito, refletia-se muito a questão da democracia no Brasil, porque vivíamos numa época da ditadura militar. Isso influenciou muito os movimentos, a pauta da luta dos movimentos, além de lutar por melhores condições de vida, também colocava a questão da democracia. O embasamento teórico que vem, que alimenta essas lideranças e esses movimentos, vem da teologia da libertação da Igreja Católica. Era muito discutido, né, a teologia da libertação nas igrejas, e também vem de algumas leituras marxistas, que colocava a questão da luta de classe. Era muito presente isso. Na época, então, nós tivemos o MDF, Movimento de Defesa do Favelado, movimento de ocupações de terra, em busca de moradia, saneamento básico, melhorias nas favelas, luta por equipamentos sociais, saúde, educação. Agora, Felipe, como você perguntou, a partir dos anos 90 e principalmente no século 21, vão surgir na cidade como um todo, mas também na região, outras reivindicações, outros movimentos, como o movimento feminista, o movimento que luta pela questão de gênero, vai surgir o movimento dos negros na luta contra o racismo, inclusive o racismo institucional. Vamos ter também aqui, muito presente na região, o movimento de leis gébicas, desculpa, LGBT, que é lésbica, gays, bissexuais, transexuais, todos esses movimentos, trazendo novas pautas, criando uma nova dinâmica. À época dos anos 70, 80, esses movimentos não tiveram espaço para fala, para se representar, porque era considerado um desvio. E nos anos 80, vamos ter um movimento de saúde, movimento da infância e do adolescente, movimento contra a violência, o genocídio muito forte na região, que vai permitir a criação do movimento de saúde na Zona Leste, movimento de moradia,
e também algumas entidades muito importantes, como o CEDECA, que é o Centro de Defesa da Criança e do Adolescente, e também o Centro de Defesa dos Direitos Humanos, trazendo a questão da luta por direitos e enfatizando muito a questão da violência policial e da violência como um todo. Algo que eu quero ressaltar, que também nessas mudanças é muito importante a Constituição Federal de 1988, que veio inscrever, vamos dizer assim, novos direitos, à saúde, à criança, adolescente e outros. E saiu da Constituição os novos estatutos sociais, como o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o SUS, Sistema Único da Saúde, o SUA, Sistema Único da Assistência Social e outros. E, através desses sistemas, criou-se espaços para a participação da população. Então, nós vamos ter, a partir da Constituição de 1988, novos militantes, novas participações nesse espaço público institucional, e seria isso o fundamental. Em outros momentos, eu acho que poderemos abranger mais. Chiquinho, como é que, a partir desse relato que você fez, quer dizer, de uma série de movimentos que vão se organizando e depois vão se setorializando, como é que essa longa luta contribuiu aí no momento em que a pandemia chegou para realmente organizar isso que vocês fizeram em termos de mobilização, organização da brigada? Que ações concretas, quer dizer, primeiro, como é que vocês juntaram as lutas e depois que ações concretas vocês fizeram para enfrentar a pandemia? Ok, Vera. Então, em 1983, é criado o Movimento de Saúde, o Movimento Popular de Saúde da Zona Leste, em 1983. E de lá para cá, houve diversas lutas por conquista de equipamentos, além do movimento de saúde e outros. E nessa crise sanitária que vem com a pandemia, o COVID-19, rapidamente o movimento de saúde, em contato com outras lideranças, vem criar a Brigada pela Vida, que é uma experiência que veio do Nordeste. O CDHS, o Movimento de Saúde, articulou-se muito rapidamente com outros movimentos que têm uma vida muito forte na região, como o Movimento da Infância e da Adolescência, o Movimento de Moradia e outras entidades sociais, articularam-se procurando duas coisas. Primeiro, contribuir enquanto movimentos para minorizar essa crise. E segundo, levando reivindicações para os governos, seja estaduais ou municipais. Essa crise foi muito presente, muito forte aqui em Sapopemba, devido às características sociais, socioeconômicas da população, de uma população onde temos um nível muito grande de desemprego, moradias precárias, facilitando a propagação desse vírus. Algumas ações concretas que você me pediu, eu vou enumerá-las, né? Uma primeira ação concreta foi um trabalho junto às unidades básicas de saúde, visando a conscientização dessa população da necessidade de ter-se uma prevenção para não virem a se infectar com esse vírus. Foi um trabalho que foi feito a partir de uma relação também com as unidades básicas de saúde. Diversos militantes, pessoas, voluntários, saíram com os funcionários das unidades básicas de saúde e foram para a rua, para as ruas próximas de cada UBS, levar uma mensagem de prevenção, distribuir máscaras, e também foram para as feiras livres na região. Uma segunda ação foram diversas lives entre lideranças e pessoas, povo, fazendo essa discussão sobre a questão da pandemia.
Uma terceira ação foi que conseguiu-se incorporar, além dessas entidades, alguns diretores de escola, levando para a comunidade escolar essa discussão. Isso foi muito importante. Uma quarta ação fundamental foi reuniões com o secretário da Saúde, secretário da Assistência Social e órgãos dirigentes da cultura, para facilitar essa relação e o trabalho articulado, né? Não se conseguiu reunir-se com o secretário da Educação. Uma quinta ação fundamental foi vendo a questão da pobreza, da fome, a falta de alimentação, porque muita gente perdeu o emprego ou seu ganha-pão. Pensou-se também na captação de cestas básicas para distribuir à população. Aqui na região, CDHS e o movimento de saúde, a Brigada pela Vida, fizemos distribuição de milhares de cestas básicas que conseguimos, junto a outras entidades, inclusive empresários. Uma outra ação fundamental foi uma pesquisa que iniciou-se sem ter a participação da Secretaria da Saúde, mas foi feito no âmbito das escolas, junto à população, para saber como é que estava essa questão da pandemia. Esse trabalho ele foi feito em parceria com a Universidade Federal do ABC, e a tabulação dos dados está para sair, e agora, em dezembro, deve ter um retorno para os movimentos e para a população dos dados colhidos. Uma das reivindicações importantes, eu acho importante colocar isso, que foi feita uma reivindicação de um centro de acolhimento para as pessoas com Covid na região. Devido ser a nossa região ter muito moradias precárias, pequenas, com muita gente, facilitando a propagação do Covid e mortes, queríamos um centro de acolhimento que não foi conquistado. Eu acho que essas são assim, as sete ações básicas, concretas, vamos dizer assim, que se houve na região. Mas foi um movimento que trouxe muita politização, tanto sobre a crise, como também chegar uma mensagem para a população local. Não estou ouvindo, Vera. Agora você está ouvindo, né? Olha, nós temos mais 5 minutos e eu vou fazer um fechamento. Eu queria te fazer uma pergunta. 5, eu vou fazer um fechamento ainda. Então, deixa eu te fazer, pedir em um minuto, se você quer mandar uma mensagem final para as pessoas, ou sobre sim, os desafios, as lições, e aí eu vou fazer o encerramento em inglês, tá bom? Então, você quero tem um sim. Minuto. Quero sim, rapidamente, Vera. A gente viu que a crise e a sua relação com as condições socioeconômicas da população tem uma relação direta. A nossa região, pela pobreza, pelos problemas de moradia, veio a facilitar muito contágio e mortes. Fomos o distrito com o maior número de mortes aqui na cidade de São Paulo. Então, a habitação, saneamento básico, acesso à água foram assim, muito preponderantes. Acho que isso fica como um desafio para uma próxima, segunda onda, parece que está vindo. E esperamos para o futuro que chegue essa vacina e que ela seja disponibilizada muito rapidamente. E a gente tem que se organizar, continuar se organizando para enfrentar essa segunda onda que parece que vai vir. Não tenho muita clareza sobre isso. E como mensagem final, queria agradecer essa oportunidade de estar pensando sobre a minha vida profissional. Sim, eu sou assistente social, trabalho na área da saúde, né? E acreditar que também esse vídeo vai chegar a outras pessoas e poderá nos ajudar na mobilização, na luta social. Muito obrigada, Chiquinho. Thanks very much. I will just wrap up quickly. So, as Chiquinho just spoke, in light of the pressures caused by the pandemics and of the tragic reality of Sapopemba that he described very well, which had the most deaths in the city,
and a long story of poverty and suffering, the Brigade for Life innovated by embarking up a more integrated action between sectors, health, assistance, education, justice, and focusing more on concrete actions. And Chiquinho described 7 very important actions, very concrete actions that they did to help to tackle the pandemic. This innovation focus in combination with joint actions by the movement with the region's public services and managers allowed for information and mobilization to be joined. So they came together with public service and they really helped to build the response. So history made the Brigade for Life possible, and innovation was made possible by the Brigade's work. As Chiquinho made clear in his talk, the Brigade brings together different moments of a long story of social mobilization, social and political mobilization around different claims, strategies, and actors. Health, education, hunger, housing, race, gender. We have people coming together and today online meetings. We have older and younger generations. You know? And this is also very important. The pandemics really helped to bring the youth to the movement. Changes have been permeated by a permanent process of building local socio-political capacities. So this is a crucial and very important point present in all the work of the Human Rights Center. So I want to thank very much Rovli and Rene and all the WHO Health System Governance Collaborative for this opportunity, for listening to Chiquinho, who for more than 50 years is in the thick of practical and progressive change. And also a super thank to you, Chiquinho, for inspiring us to keep working to make rights real. So let's go. And thanks everyone. Bye.